Bom dia, seu Silvestre. Bom dia. Eu já plantei feijão, velho. Já plantou feijão essa hora? Que é isso, bom dia. Vamos lá pro mangueiro mesmo? Eu pensei que quase que a gente não ia porque amanheceu chovendo, né? Ah, eu não vi, eu vi só com medo da chuva. Mas já que o doutor Miguel vai tirar aqui o estandarte. Ai, vai ter que fazer espaço pra nós, né? Não cabe nós três na frente, não tem como, né? É, não dá, não. É, um só lá na frente. Mas aí antes ela tem um banco. Mas o seu Silvestre, o senhor plantou feijão hoje mesmo? É sério? Plantei ali perto do chiqueiro ali que tava faltando. Ah, uns pés que faltava. Mas por que você tá gastando lenha aqui? Tá fazendo almoço não? Não. Almoço já tá. Eu faço janta e não faço almoço. Mas e por que esse fogo tá aceso aí? É, eu pus uma palha aí pra ele não manter aceso, né? Manter. Mas nós vamos voltar antes do almoço? O que, que você acha? Ah, vamos voltar. Ah, bom, então eu tava com medo que a gente ia ter que passar fome lá, ficar o dia inteiro sem ter não, o que comer. Lá tem banana. Comer banana. Beleza. Deixa a porta aberta aqui? Não, eu tô. Não pode, né? Cachorro, um gato. Lá tem mamão pra comer. Tem mamão? Ixi, então não vou nem almoçar aqui. Oh, mas vocês largaram eu lá pra trás? Achei que ia subir a parada pra ele sair. Mas se parar não sai depois, né? Ah, é? É, porque tá liso, né? É aqui que nós viemos então, seu Silvestre? É. Não, não é valente. Né? Ah, vai subir mais um tanto, é hein? Aqui, ó, a divisa do meu terreno. Tirar aquela pedra. Aqui tá liso, aqui também, bem mais liso lá pra baixo. Aqui, a B. O variante fez milagre. A beia. Oi? A beia aqui, ó. A beia querendo pegar já. Tem uma beira ali na pedra. Sai fora que é rola a beia. Ela tá picando mesmo? Não. A beia cheira aí. Tá sentindo o cheiro do mel? Não. O mel tá cheirando mel. Seu Silvestre, é aqui que nós paramos o carro? É aqui. Parou a primeira vez, né? Primeira vez. Como a primeira? Aí pra, vai cima, aí pra cima eu não vou, não. Vai não? Não, aí não sobe. Tá estacionando ele aqui, levamos a pé. Machuca muito o carro, né? Ô, seu Silvestre, eu queria então que o senhor explicasse. Nós estamos em Brasópolis. Aqui é o bairro, que bairro que é? Aqui é Bom Sucesso. Bom Sucesso. E aqui, esse lugar, você chama de Mangueiro, né? Que Mangueiro. Por que você chama de Mangueiro? É o nome dele. É o nome do... Devia ter um mangueiro antigamente aqui. Não, não é mangueiro, é por causa do lugar, um canto, né? Que é um canto de lavoura. Ah, um canto é mangueiro também? É, tem a cachoeira ali. Aham. Aí tem cachoeira aqui? A cachoeira tem ali, ó. Então, essa aqui é terra sua? É, aqui é terra. Terreno da minha mãe, né? Ah, terreno herança da mãe? É. Quantos alqueires que tem aqui? Aqui é três. Três, mas será que é alqueire mineiro ou paulista? Ah, é mineiro, né? Você sabe quantos metros? 48. 48, né? 48 litros por alqueiro, antigamente, medida antigamente. Legal. E o que, que o senhor faz aqui, se eu estivesse nessa terra? Ah, eu trabalho, roça, rocei aqui. Tô roçando banana agora. Não, mas assim, o que está implantado aqui? Aqui é só banana. É só banana? Só. Abacate. Ah. Banana, abacate. Isso aqui tudo é planta minha. Mas isso pinheiro, aí... Pinheiro, lá tem pinheiro. Pinheiro do que dá pinhão? É. Mas isso aqui o senhor vende essa banana? Vendo. E o abacate não, né? Abacate não. Não, vende. A hora que tiver, vende também. A hora que tiver, vende. Vende. Legal. E o senhor trabalha sozinho aqui? Só eu e Deus. É? E essas bananas, que raça que é? Que variedade que é dessa banana? Ah, essa aqui é a prata, né? É prata, mas é aquela prata. É comum. É a comum. É comum. É a que já tinha aqui na região. Já tinha. O senhor pegou o filho dela? Peguei, é plantação daqui mesmo. Então, ontem estava falando que para plantar a banana, né? Fazer uma plantação mesmo, tem que ter uma ciência, né? Não é a zóio assim? Ah, não. Porque ela vai andando, né? Ela vai andando aí. Mas então, como é que planta? Você planta numa linha? A planta faz o alinhamento plantar, né? É, mas, mas não faz uma linha pensada porque ela vai andar para um lado, andar para o outro, não?
Não, porque de qualquer jeito que planta, vai mesmo aumentar, né? Sim. Brotalhada aí, aumenta os brotos. Mas o senhor não controla o lado que ela está aumentando? Ah, controla. E... ela tem que aumentar sempre no lado da rua, né? Do meio da rua. Ah, tá. Sempre pro meio do lado da rua, né? Porque senão vai encontrar uma torceira na outra. Não é isso? Uma bananeira que nessa aí, ó, daqui um pouco eu tenho que tirar ela. Aquela lá do meio, perto do pé de café, ela tem que tirar. Tem que tirar ela. É. Então, e o senhor coloca alguma coisa na terra? Adubo? Não, eu não estou colocando mais nada agora. Mas de primeiro colocava? Primeiro colocava. O que que era? Granulado? Colocava adubo, né? Mas é aquele que compra? Adubo real. Adubo real? Adubo real. Não era esterco? Nunca colocou aqui? Ah, esterco, não, eu, de vez em quando eu trago, né? Esterco, põe em pé de café, mas no bananá não. No bananá não compensa, ah, né? Não. É muita coisa. É muita coisa. Ah, não, vai até lá em cima. O senhor calcula mais ou menos quantos pés de banana o senhor tem? Mais ou menos. Aqui deve ter uns, em média, uns 600, 700 pés torceiros. 700 torceira, né? De bananeiro. Legal. E a beta. Mas por que essa beta está cismada com nós? Ali, a casa dela ali na pedreira, né? Ah, mas tá longe, gente. Tá eu, longe, não. Eu acho que ela vem pegar suor da gente. Ela, aquela, não é naquela pedreira de cima, né? Ela tem uma pedreira. É uma pedreirinha aqui embaixo, né? Mas de vez em quando ela pica agora, o senhor? Agora ela tá cheia de mel, né? Então vamos apresentar o senhor Miguel, que é irmão do senhor Silvestre, né? Faz quantos anos o senhor tá falando que não vem aqui, senhor Miguel? Ah, eu faz tempo. Ai, não lembro mais, mas faz uns... 10 anos. Deve fazer com 10 anos. Aqui era é a terreno da mãe? É da mãe. E aqui já plantava banana no tempo aqui da sua mãe? Eu mesmo trabalhei aqui, eu plantei bem banana aqui. É? É. Mas então já... Só uns pezinhos, né? Mais a café. Ah. Aí depois nós fomos plantando, eu mesmo plantei um quadro ali em cima ali. Agora eu não estava nem conhecendo o lugar, falei, mas... Será que é aqui mesmo, pra fazer estrada, quando eu vim aqui era tudo... É a trio. Trio. Agora eu me perdi um pouco aqui. Mas e como é que vocês plantavam banana e café aqui, né? Como que descia lá para baixo? Tinha o né? café. Aí o café já tinha mais de 100 anos, já, né? Velho, sei. Aí começou a banana. Já tem uns pezinhos por aí. Aí planta banana, porque a banana começou a dar produto de dinheiro, né? Ah, tá. Aí o povo tudo... Tinha um homem lá que o Cid ia plantar banana lá naquele outro lado. Lá eles plantaram banana e ele pegou e arrancou e pôs da pedra. Não queria banana nenhum. Aí depois ele viu que o negócio, era bom, né? Que vendia pó de café. Uhum. Aí dava dinheiro, né? Aí depois viu que o negócio tinha que ser banana mesmo. E como é que escoava o café daqui? Era no cargueiro ou não? Era no cargueiro, hein? Cargueiro. É. E no começo da banana também era no cargueiro? No cargueiro ainda, vendia pra feira. Agora é na Variante, é na Toyota, Rural. A Toyota vem buscar aqui. Vem buscar aqui. Vem. Se tivesse, vende pro rapaz ali embaixo, a Toyota vem buscar. Vem buscar aqui em cima, né? É. Tinha uma goma aqui, Chico, que dê a água daqui, ó. O senhor pegou minha bolsa ou não? Eu vi com o seu carro. Tá dentro do carro, né? Tá dentro do carro, né? Eu tirei e fui lá de novo. Eu achei que ia mais pra cima da feira. Mas nós vamos, né? Parece. Olha lá o Calipá. O que que é? Lá é o Calipá. Ah, tem Calipá. Eu quero, mas eu quero pegar minha bolsa se acabar a pilha. O senhor tava falando que tinha mais água aqui? Aqui é um cordão d'água. Ah. Pra apanhar café na beira do cordão, naquele tempo não usava pano, não usava nada, ralava pra apanhar. Xingava pra mais de metro. Pra banar, tirar aquele café do brejo, pôr pra banar. Ah, não usava pano embaixo do cafeiro, é isso? Agora hoje, olha lá, ó, a aguinha correndo. Nossa, só sobrou isso. Quase dezembro, a água correndo aquilo ali. Mas quanto que tinha de água assim? Ah, tinha um tanto bom mesmo. Umas 6 polegadas. Aquele cano ali saía cheio. Ainda sobrava no corgue. Olha só. Por que que o senhor acha que diminuiu a água? Ah, não chove mais quase, né? Tá chovendo menos? Aqui pra nossa região chove muito pouco. Tá chovendo menos, né? Você viu hoje, veio que a chuvinha, né? Achando que não ia vir aqui. É. Quando veio a chuva... A chuva foi embora, é. Uma vamos época subir? Dessa era pra estar chovendo mais, né? É. Vamos subir? Vamos. Lá no ranchinho? Vocês que mandam. Lá no ranchinho de Ouro Fino. Aqui é o fundo da pedra da minha mãe herdou. Agora lá em cima é o mangueiro. Natão. Mas será que tinha um mangueiro aqui antes? Não tinha. É o nome, né? É o nome mesmo, né? Que nem seu irmão falou. Mangueiro. Aqui tem mato frio, esse é mamão. Mamão, né? Mamão não é muito de lugar frio assim, né? Não, ele gosta. Gosta? Dá um mamão docinho. E olha lá em casa. Cuidado aí. Primeiro trio é desse jeito aqui que nós vinha pra roça. Já tinha uma hora de café. De lá de baixo aqui uma hora. É. Nós fizemos o quê? Em 5 minutos. Ah, falou rancho? É de plástico, é um bar.
fazer um rancho melhor. Já tem gente que tá com vontade de trabalhar, hein? Molando gancho. Vou cortar uma banana para levar, né? Ah, então, eu encomendei um pro senhor. É, encomendou? Encomendei. Não sei se o senhor lembra, né? Só que eu até esqueci, eu tô ficando velho. Então, mas eu não esqueci, eu sou mais novo. É, tem isso também, né? Tem, a idade. A idade é que complica a gente, né? Aqui fica as roupa velha? É, de vez em quando eu visto uma roupa dessa aí. É que às vezes eu venho com roupa de ir à missa, né? Aqui? É. Roupa de vir na missa? Ah, eu tô brincando, é um modo de dizer, né? Eu vi essa uma aí. Então vai estar matando lá agora se tiver. Não, não tá muito fino ainda não, eu já rostei mais fino aí. Mas a banana não é bom sempre ter uma matinha embaixo? Ah, a banana não é bom cuidar muito, né? Não é bom cuidar demais, né? Caramba, eu... Tá ruim de achar o cacho? Não, achar o cacho aqui, né? Cada rancho aqui tá... Ah, você vai cair em cima do rancho, né? Tô pensando aonde que eu vou botar ali. Eu não sou galinha, mas de vez em quando ela bota. É bem como é que o pobre tem que lutar, né? Ah, o rico também tem. O pobre luta pra arrumar o dinheiro e o rico luta pra conservar o dinheiro. É, amém. Os dois lutam. Oh, essa tá bonitinha, viu? Esse é miúdo. Puxa lá pra mim, Miguel. Vou cortar, tá? Até eu vou ficar embaixo, vai morrer. Ah, eu morri. Vou dar um herdeiro. Leva ruim, já não mata, não. Caiu em cima. Ai, que bacana. Que doido. Que doido. Que doido. Não tá acostumado a fazer força mais, meu Miguel? Ah, marimbondo pegou as quadras. Ah, marimbondo? É abelha? É abelha ou marimbona? Que benção! Essa doeu! Aqui jeito que nós carrega banana aqui, ó. Não, mas eu também carrego assim. Aí isso. Um pé de banana. Menina aí, ó. Tem que deixar sempre dois, né? E um bem pequenininho saindo. Vou deixar aqui a mãe que tá com caixa, aqui a filha e tem a neta aqui embaixo. Você tem que ter a mãe, a filha e a neta só? É. Não pode ter mais. Eu tenho energia, será que não vai sair lá na nascente dessa água aí? E que onde é que pegou, né? Ah, pegou mesmo. Mas será que é abelha, é isso? Doeu? Porque ficou o marcadinho, né? Se quiser filmar a mangueira também, deve ter que usar lá mais baixo. Que mangueira que o senhor fala de filmar? A mangueira ali que eu falei, ó. A mangueira, é, velho. Ah, mangueira. A árvore. Não, eu quero entrevistar vocês, mas vocês não param? Não, lá em cima nós vamos parar. Lá em cima nós para? É. Então tá bom. Tem vista lá? Entrevistar mais, nossa. Contar todo o pecado. Exatamente. Não, mas o pecado você não precisa contar. Conta só as boas ações. É. Lá em cima lá tem mais altura, né? Sei não, senão não vou sair em alguma coisa aí na televisão. No celular. Nossa, mangueirona grande, hein? E tem manga nela aí. Madura. Nova, que caiu essa noite, ó, essas três panilhas caiu. Essa também tá não. Ô, seu Silvestre, você tava falando que tá relaxado, cuidado aqui, mas como que tem que cuidar de mangueira? Tirar essa, ó. Tirar essas aqui. Ah, as árvores que ficam fazendo palmito, sombra. Que dá palmito. Isso aí que é? Gerivá? Isso aí é coquinho. Coquinho, né? Aquele coquinho. É, coquinho, que dá palmito. Dá, eu já comi palmito isso aí. É uma delícia o palmito aí. É bom. Você já tomou café já? Café? É, já comeu hoje de manhã? Já. Eu levanto comendo. Eu tenho que levantar trabalhando. Depois na volta tem que lembrar de pegar, né? Foi, ô Miguel, você vai deixar a manga aqui?
Ah, mas não é aqui que pode deixar não, Walter. Por quê? Aí tá muito na mão, né? Você é louco? Tem que esconder. Walter. Levar a cabeça, né? Mas esconde muito, não lembra onde é depois, hein? Aqui não tem. Escapatório. Mas aqui passa muita gente? Passa, é direto, já passou. Dois. Dois? É. Aqui o cavalinho subia com o mundo de calibre até chorando, hein? Ai, ai. Tá fazendo muito curto, ganhando, não vai parar, né? Vai! Conseguiu! Deu certo! Opa! Consegui! Você vai levar ele pra... Pra São Paulo! São Paulo? São Paulo, né? Paulo, é! Eu disse aqui, São Paulo? Não, quem fala assim é o baiano! Se levar com jeito não vai cair, não! Na hora de eu vir arrancar esse braquear aqui, esse braquear eu arranco na enxada. Você arranca na enxada? É. E aí você joga ele no... Como é que você faz pra ele morrer? Braquear? É, porque... Põe em cima da pedra aí. Ah, põe em cima da pedra. Põe em cima da pedra quando eu arranco. É, porque senão nessa época de chuva ela não vai secar, né? Agora é a hora mais ruim de acabar com o braquear. É, agora é a hora ruim mesmo. Desci um aguão, Chico, agora chorinho. Mas não tem ninguém que pega dessa água aí pra beber? Não, ela já. Não, só que nós trabalhava aqui, bebia ela e lá pra baixo depois, né? Aí, não, mas aí eu... servia o bairro lá. Servia o bairro? Servia o bairro. Então, mas esse cano aí vai pra onde? Essa caninha é essa aqui pra baixo ali. Então, mas é ele que dá ali onde que a gente parou no carro? Já tem um. Aqui lá é o mesmo, velho? Essa água, ela fica na terra, nem chega lá. Ah, é? Tá muito seco, velho. Essa aqui nem chega lá embaixo mais. Então, de primeiro, a de cima aqui abaixo, fazia os corvos lá embaixo, ali. O povo beber. Mas levava então na valeta? Agora não, levaram no corvo. Então, vocês abriam o caminho e ela ia andando? Não, é que já desde quando começou o mundo já tinha o corvo, certinho. Ah, já tinha o corvo. Na natureza, né? O povo hoje usa mudar corvo. Mas ajuda, é. Maior, tem corvo na natureza ainda. Agora, depois acabou. Aí depois se vinha com a pá, né? Ah, mas ó aqui, ó. Ó quem tá plantado aqui atrás, ó. Uhum. O maior chupador de água, né? É, o eucalipto. O eucalipto plantou em cima da nascente. Eu falei pro papai plantar eucalipto aqui da azeia, mas disse que o pessoal lá da coisa fala, não, o eucalipto é bom pra dar água. Ué, bom pra dar água pra ele. Esse eucalipto... Porque chove muito pouco. De primeiro chovia 3 dias por semana inteira. 3 dias direto e reto, 3 noites, agora não. Agora chove um pouquinho e vai embora. E de quem que é o seu eucalipto aí? Esse eucalipto aqui é da família. Ah, é de alguém da família, né? É nosso tudo. É nosso. Ah, é vosso? É nosso. Quem precisar de um eucalipto. Quem precisar vem pegar aí. Só que não compensa. Você vai gastar de mão de obra para pegar um eucalipto e levar lá embaixo? Melhor comprar no depósito. Melhor comprar no depósito. Você vai precisar de 10 peças. É. Você vai vir aqui e vai pagar motosserra caro. Não, mas daí... Depois paga para paga tirar... cortar 10 árvores e já vende o excedente, não E dá? Esse calito aqui, quando você cabe, você raia, ele já empenou. Ah, já empenou. Que qualidade que é essa, sabe? Ah, não sei. O papai trouxe uma muda muito ruim para plantar. Uma semente muito ruim lá embaixo. Você estava falando que o senhor que trouxe no cargueiro aqui? É, né? Eu puxei muita muda no cargueiro. Mas tá então... com 42 anos esse calipá aqui. Capaz mesmo? Foi quando eu casei, ué. Esse calito aqui eu tinha 17 anos, não, faz mas... conta. Então é mais velho ainda. 50 parte... anos. Pois é, mas tem uma parte que eu dei pra entrar mais esse... um pouquinho. Esse aqui é um ano só mais novo que o Felipe. Foi em 78, 78 que eu casei. Então, nós plantamos esse calito em 69. A mudinha tava tomando, lembra? Foi em 69 nós plantamos. Você tá enganado. Não tô, 69 e 70. 69. Não, eu fui fazer listamento, voltei da cidade e ainda vim aqui ainda. Diga que eu fui fazer listamento, ainda vim aqui. Naquele matar tempo... Matar formiga. Ah, isso que eu ia falar, formiga cortava? Cortava a quem-quem. O que vocês botavam que era aquele em pó? A quem-quem naquela época era pó. Pó. Mireque acho que não existia. Não existia mireque ainda, né? Era aquele pó branco, né? Branco. 60, esse calipe aqui tá com 50 anos. Eu tinha 17 anos, eu tô com 67, 50 anos.
Então é da época que começou a chegar o eucalipto aqui, né? Os primeiros. O senhor não vai lembrar a qualidade que é dele, não, né? Esse eucalipto é eucalipto roxo. Roxo? É, roxo. Ele é meio vermelho por dentro? É, ele é roxo. E racha e em é pena? Ele racha. Branco. Branco, vermelho, tem branco. Tem branco, algum pé branco, mas mais aí é roxo. Olha, esse aqui tá direitinho. Esse tá reto mesmo, né? Mas você corta ele pra melhor, ele tá faz branco. E hoje você vai pagar carreto. Então ele fica mais claro que o moedo que o peixe mesmo. Pô. Não tem jeito não. Olha o outro. Olha, tá cheio de caramujo. Você não come isso aí não, gente? Capaz. Mas isso é de comer, sabia? A mesma é. Não, esse aí mesmo. Vocês deixam ele, não sei quantos dias, sem comer, passando jejum, porque aí ele limpa, né? Daí você prepara igual carne. Eu tiro o caramujo do caminho, porque o motoqueiro passa por cima, não sei como é que não passou ali. Esmaga, né? Tá matando a saudade, Miguel? É. Olha lá pra você ver, por telhado, embaixo. Não tinha tanta casa antes. Aquele bairrinho lá, né, virou um telhado só lá. Eu tô plantando abacate de bananada. Aqui mesmo tem, além da rua de pinheiro. Tem uns pés de abacate. Tem uma rua de abacate lá de baixo. Ah, tá, tô vendo ali. Tem mais dois lá, ó. Mas muda, não sai tudo que eu planto. Esse é de brasileiro, né, foi não. Ai. Opa! Que é isso? Não, ele foi olhar pra cima, não viu, não tava pisando. Deu cãibra. Ah, deu cãibra? Deu uma cãibrinha no meu pé. Falando, sabe que você não vai aguentar o pé, hein? Ah. Aqui, ó, daqui dá pra filmar aquele barrinho, né? Aqui tá livre. Aqui tá mais bonito, né? Não é bonito quando tá tudo livre. Ah, meu coração tá batendo, não sei porquê. Nós vamos subir mais ainda? Não. Vamos voltar aqui, não vai pra cima, não. Porque... Ali sim, eu só mato. Então, mas onde que nós vamos conversar aqui mesmo? Pode ser? Então acha uma cadeira aí pra você. Quando tá pecado? Achar uma cadeira? Não, pra você sentar, né? Uma cadeira. Vou levar a lenha hoje. Podia sentar um irmão perto do outro, né? Porque vocês... O Miguel é muito feio pra sentar perto de mim, mas... Senta ali naquele pau lá. Meu pai, meu Deus do céu. Já filmou o escalipe? Já filmei. Então, gente, eu queria saber, eu vou perguntar pro Miguel, né? O que você sente quando você vem aqui? Aqui é gostoso, né? É bom, né? Fresquinho. Aqui é bom. É mais fresco, né? É. Olha só. A pena não tem aquele aguão pra gente beber gostoso, lavar a corda. Vocês tomavam banho no córrego também, não? Não tomava banho no córrego, mas lavava. Lavava, né? Refrescava um pouquinho, né? Fazia aquelas bicas mais pra cima, mais que chegava mais pra cima do serviço. Eles iam trazendo leite, né? Tá. Então chegava mais pra cima, fazia bica. Hoje não tem jeito de lavar a focinha aqui na roça? Nem água para lavar a focinha não tem, né? Não tem. Ô Miguel, fala o seu nome completo, como que é? Miguel Dias Braga. Você nasceu onde? Eu nasci lá naquela casa lá do... Aqui no bairro do Bom Sucesso, ali? Da onde que saiu a variante hoje de manhã, né? É, a variante lá. Que data que você nasceu? Eu nasci em 1955. 55. 15 de agosto. O Silvestre é mais velho, né? Silvestre, é. Ô Silvestre, como que é o nome completo seu? Silvestre Braz Dias. E nasceu naquela casa também? Também lá. E a data? 12 de outubro. De que ano? 52. 52. Então você é 3 anos mais velho que ele só. Vocês brincavam quando eram criança junto, né? Nós brincavamos, nós brigávamos. Brincava do quê? Ah, nós, quando era criança, nós brincava em carrinho, quatro rodas, motorzinho de pau. Quem fazia? Você? Eu fazia. O senhor fazia? Eu fazia. E muito. Carrinho de brinquedo. Ia, mas ajudava também, pai? Ah, muito. Nós carpia arroz, né? E plantar feijão. Mas aonde que era as roças? Era lá pertinho da casa? Lá mesmo. Mas aqui em cima já tinha quando vocês eram crianças, não? Ou não mexia ainda aqui? Aqui né, plantava também feijão. E tempo do meu pai, né, plantava aqui. Plantava aqui também? Trabalhava aqui debaixo de chuva. Era muito frio. Hoje não é mais. Aqui era frio. Hoje tá bom pra trabalhar aqui. Era mais frio antigamente? Ah, era. Hoje não aguentava ficar aqui uma hora dessa. Aqui antigamente dava um librinão e nós não vinha aqui e trabalhava. Meu pai batia o queixo aqui.
que ele não gostava de vestir nenhuma blusa nem nada. Então isso que eu ia perguntar, quando chovia, vocês não botavam um negócio nas costas? Não, nós, que era mais novo, botava punhal na... O que era, um saco? É, um saco de estopa, como a gente falava, né? É. Mas meu pai não punhava nada, não. Pai não punhava nada? Ainda tirava a camisa ainda. Ah, é? Um homem calorento, gente. Ele era... Quantos irmãos vocês foram? Ah, nós era... Meu tudo pai... é 16, parece. 16. 14, parece. Depois foi morrendo, e ficou eu sei que era 14. Um sabe que é 14, outro é 16, então tirar a média dá 15, né? É. Eu não, que morreram, eu não lembro, eu não, irmão meu que morreu, que foi só um, que eu sei. Ele é, mas morreu um par dele. Quantos homens, quantas mulheres? Tinha mais homem, mais mulher? Acho que era mais homem. Mais homem. Então, as mulheres ajudavam a mãe e os homens ajudavam o pai ou era tudo misturado? Não, a mulher que ajudava o pai com a mãe é só a minha irmã lá. A Lígia? Morreu tudo criança. Escapou só aquela. Ah, é? De mulher escapou ela. Ah, de mulher escapou ela. As outras morreu novo, né? Mas então, mas algum dos homens ajudava a mãe? Ajudava. Ajudava também? Eu ajudei muito. O que mais ajudou minha mãe na cozinha, serviço geral lá da cozinha, foi eu. O que você fazia na cozinha? Tudo, faço tudo. Ainda faz? Faço. Qualquer comida? Qualquer comida aqui. Então, se quiser que eu faça um pimentão que fica delicioso, eu faço. Mas você precisa ter avisado antes, a gente combinava. Pela televisão as coisas e faço. Ah, só pela televisão? Pego. Aprendi a fazer um pimentão agora que não sobra nem pro gato. Recheado, né? Não, não é, o pimentão eu comia mal. Agora eu pico ele em quadrinho. E põe na frigideira, uma frigideira grande que eu tenho lá, e pega a linguiça e desfia, põe no meio ali, dou uma sapecada ali, a hora que a linguiça começa a dourar, eu tiro. Tira. Fica uma delícia. Aí não pesa? Não, aí eu como. Mas tanto faz, do verde, vermelho, amarelo? Qualquer um, amarelo e a vermelha é mais gostosa ainda. É mais gostoso, é, né? Mas o sabor é diferente, você acha? Ah, é, o pimentão amarelo e aquele vermelho. Pois da linguiça. Ele tem mais, não é por causa da linguiça. O pimentão não, vermelho, né? E amarelo, ele é mais gostoso mesmo. É. Eu acho que é por causa da cor, né? É por causa da cor. A gente come com os olhos. E depois na receita, os próprios culinaristas lá falam que o pimentão, eles adoram fazer mais o colorido. Vermelho e o amarelo. É. O verde eles usam também, mas eles usam mais o vermelho. Vermelho e amarelo. Mas e as receitas que aprendi com a mãe, se eu tiver? Você ainda faz alguma coisa que aprendeu com ela? Ah, eu faço com a minha mãe, eu faço alguma coisa que ela... Mas... Por exemplo, o jeito de temperar o arroz, feijão? Jeito. Arroz, se ele for arroz novo, tem que pôr pouca água. Agora, como a gente compra arroz, a gente não sabe se ele é novo ou se é velho, né? Dificilmente sabe. Porque o arroz novo cozinha mais depressa, né? Bota menos água. Aí ele vira uma pasta, né? Ah. O arroz novo é de aguapa, né? De aguapa, não, agora tá plantando. Então, eu não uso pôr muita água no arroz mesmo. O senhor lava o arroz, não? Não. Não lava? Já bota na panela e já... Só tiro alguma coisa que aparece ali que não é do arroz. Tem gente que diz que não tem que lavar o arroz, que aquele pozinho branco do arroz é veneno. Conservante. Mas é conservante. Não pode, mas não pode pôr. É? O arroz é proibido por lei. Uhum. O arroz sai da máquina lá e vai pro saco, dali não pode pôr nada mais, não. E Paulo, é do arroz mesmo. É do arroz. E escuta aí, e o senhor dá uma refogada com óleo e alho antes? Ah, gordura de porco, óleo eu não tô comendo mais. Ah, é? Óleo. Mas por quê? Por que você não come óleo mais? Se eu tivesse comendo óleo, já tava morto, já não tava aqui, não. É? Mas quem que falou pro senhor não comer óleo mais? Ah, o médico, né? Ah, o médico? Dois médicos falaram pra mim, parar de comer óleo. Mas banha liberou? Banha também é outra droga. Ué? É, banha é outra droga, ué. Ué, mas então por que você tá comendo? Banha de porco, não. Ah, banha de porco, é isso que eu tô falando, né? A banha de porco eu compro banha de porco pra fazer gordura. Mas se eu compro de porco matado aqui na roça? É, mas não, na roça, na cidade. Tanto faz. Tanto faz. E carne de lata, você come ainda não? Não. Não? Parei de comer conservante, já faz tempo. Não, mas carne de lata que eu falo é aquela gordura, que faz... Aquela eu como. É. Não é enlatada, não. Não é enlatada. Aquela é gostosa. Aquela é boa. Aquela é boa. Mas você engorda um porquinho, não? Não, ainda não. A coisa tá braba, né? Tem um vizinho meu lá que engorda. Ah, né? Tem um que engorda, né? Mas o porco dele tá muito magro. Eu filmei ele hoje de manhã. Tá eu magro. Não sei se vai sobrar pra você, não. Filmar aquele rapazinho da Penha, projando com o porquinho lá.
Ah, é? É, ele conversa com o porco? Conversa. Ah, vou filmar então. Cuidado que o porco não entende. Porquinho, você não me entende? Fala desse jeito assim. Mas não pode deixar ele ver matar o porco, será? Não. Ah, ele não vê porque ele levanta 9 horas. Ele levanta tarde. Esses dias ele entrou dentro do chiqueirinho lá e eu dei um punhado de couve pra ele dar pro porquinho. Ele ficou dando a couve pro porquinho de longe. Falou, mas você tem que chegar mais perto. Aí logo ele começou a passar a mão no porco. Você não me entende? O porquinho foi também... Ficou... Acostumando. Aí daqui a pouco o porquinho deitou. É, tio, o porquinho deitou. Falou, mas tá fazendo cosquinha nele. Deitou mesmo aí. Ele gosta disso. Ele gosta de carinho, né? Vai estar dando muito. Uma pena que não tem um jacu andando por aqui. Para nós filmar o jacu? É. Então, hoje está tendo mais jacu que antes, não? Ah, tem. Hoje tem até lá em casa. Ele vem no terreiro. É, mano, ele não está aparecendo, que até comia ser filmado. Vocês comiam carne de jacu antigamente, carne de caça? Eu nunca comi jacu nem juruti. Por quê? Ah, papai não caçava essas coisas. Seu pai não gostava de caçar? E era proibido, já era, no meu tempo, meu pai já era proibido, né? Não, mas do tempo que o senhor era criança não era proibido. Era, era. Já era? Ah, era proibido. Não era uma lei avançada, né? Tá. Como tá hoje. Não era fiscalizado, né? Não era fiscalizado. Tá certo. Hoje acabou que se ele pôr um... Lá no São Rafael, lá os caras não foram na cadeia, não foram presos, porque pagar fiança, né? Uhum. É, hoje três tem mais... Anos, é 3 anos de cadeia. Aqui canarinho em terra lá, só acabou que pôr ele na gaiola. Acabou com armar um salpão lá e pegar um canarinho aqui e prender. Xadrez. Xadrez, é 3 anos. É. E multa de 500 pau. Ô, seu Silvestre, o senhor chegou a morar na cidade? Ou... Ah, não, eu odeio cidade pra morar. Pra morar, não quero nem. Pra morar, não. Mas o que, que a cidade tem de tão ruim que o senhor nunca quis morar pra lá? Ah, não consigo, né? Mas qual que é a pior coisa, assim, que o senhor acha da cidade? A pior coisa na cidade é o... É a vivência, é a vida lá, velho. É a vida? Água, pra começar, a água. Eu quando vou em Brasópolis, qualquer lugar que eu vou, pra demorar, eu já levo água pra me tomar, porque água de cloro eu não bebo. Eu ouvi dizer que o senhor traz um garrafão aqui e toma água daqui da serra lá na sua casa, né? É, não, a água que eu uso lá em casa é daqui pra beber. É daqui, pra beber, né? E fazer comida. Pra fazer comida também? É, fazer comida. Eu levei 30 litros agora, Antonte. Uhum. Eu tenho as garrafas lá. E é dessa que o senhor bebe? É dessa que eu bebo. E o sabão que o senhor... O senhor entrou lá dentro da cozinha e não viu umas caixas lá com garrafa? Eu acho que eu vi rapidamente, então, é. É ali que o senhor guarda a água. Trago... Não, mas o senhor tá certo, é. É daquela mina ali, daquela aguinha que desce ali. Só que eu pego da outra de baixo, mas é a mesma água. Aquela que não aparemos ali, né? Tá certo. E pra tomar banho, é e a água que vem do... tomar banho é a que vem do corgo lá, né? Ah, é do corgo? É do corgo. Tem um Arthur lá, vem o corgo. Ah, tá. Depois então também não é água tratada que você usa pra tomar banho. Tem um vizinho meu lá que tocou boi, cavalo no meio da água. E aí não dá pra usar pra beber mais, né? Escuta, e pra tomar banho, o senhor usa sabão comum ou ainda usa sabão de cinza? Ah, sabão de cinza agora. Ah, é? Tô tomando banho só no sabão de cinza. É bom, né? Pra fechar a ferida e tudo, né? Fecha aqui, eu machuquei isso aqui, a hora que eu tomar banho hoje. Uhum. E nem não vou esperar, já vou, a hora que chegar em casa, vou passar um sabão de cinza aqui pra... Ah, o senhor passa sem banho mesmo? Sem banho mesmo. Ah, que legal. O que o outro foi fazer lá que ele tá cantando? Eu achei que ele tinha ido tirar uma água do joelho, não era? Acho que ele foi ver a vista, não é não? É, ali dá uma vista boa assim da pedra ali. Quer ir lá? Ah, eu já não tô aguentando andar mais. Se quiser subir lá, pode subir. É? Não, vamos continuar a conversar aqui. Depois, se tiver aqui, eu vou lá. Eu ia perguntar uma coisa, porque eu vi essas feridas no seu braço. Ontem a gente foi fazer o azeite de mamona lá na Tia Bega, né? Lá nela e o Mauro. E ela falou uma coisa que eu não sabia, que usa o azeite de mamona nas feridas também. É, usa mesmo. Antigamente usava o azeite para hemorroide, essas coisas, usava para tudo. Isso, é. Para curar o umbigo. É, umbigo. Mas você sabia que usava para ferida aberta também? Usava o azeite. É, o azeite é o mesmo efeito do sabão. Né? O senhor tem azeite na sua casa ou não? Ai, eu não sei se eu tô tendo. Mas quando o senhor tem é para fazer o quê? Você usa para quê? Azeite, o povo usa muito azeite no presépio. Ah, para fazer a luzinha. O senhor monta o presépio ou não? Não, faz muitos anos que eu não monto.
Aqui tem folia de reis? Não, agora não tá vindo mais folia de reis, não. Não? Quando tinha, vinha de fora, né? Vinha de outro lugar. Vai parar de vir. E quando vinha, o senhor pedia para visitar só o presépio, não? Ah, eles vão, né? Em todas as casas. Ah, é? É, uma coisa assim, notória, gente. Ah, eu não sabia que eles iam em todas as casas. Eu todas achava que eles iam só nas casas que chamava. Ah, não. Não é, não. Isso aí era... Eles iam em todas as casas. Olha só. O outro tá vindo com pau ali. Que pau que é esse aí, seu Miguel? Calipe, sério. Ah, mas você vai fazer fogo? O que é isso? Se tivesse guarda levar pra lenha, fica mais fácil. Pagar a viagem. Pagar a viagem. Ô, seu Miguel, tem vista ali em cima? É bonita? Tem. Por tem, isso você tá... O problema é que tá cheio de galho de árvore, que tá falando um pouco. Ah, mas tá. Mas tem um lugarzinho meio perigoso lá, eu trepei na pedra, lá deu pra ver lá em casa. Ah, por isso que você tava gritando? É. Pra ver se eles escutavam lá? É. Eu pensei que você tinha de tirar água do joelho lá, não era, não? Não. Ali em cima ali era bonito ali, mas agora tá cheio de árvore. Pois é. Agora, deixa eu ver. Qual é o pau que eu vou levar? Você leva esse aí, que pegou lá? Eu vou levar esse aqui. Ainda tem mais coisa pra levar, né? Os carros de banana. Carro de banana lá. Eu vou levar até lá embaixo, que até lá embaixo o carro meu vem. Eu desço tudo isso aqui de variante, de Brasília. Pra descer, né? Não, eu desço, eu subo lá pra esposa e desço por aqui. Tentar ficar ali num lugar desse aqui, só pra fazer passo por aqui. Não, é bom que já fica lá pra fazer, aqui pra fazer morão, né? Mas não tem água que nem fazer passo. Não tá filmando nós com o pau nas costas, não, né? Tô filmando com o pau nas costas, meu lógico. O que você estava falando, seu Miguel? Não dá para trabalhar num lugar desse? Não dá para tocar lavoura num lugar desse. A despesa que você gasta é mais do que você apura. Você vai vender um saco de feijão, não tem valor. Você vai vender um saco de milho, tem valor. E para tirar de lá onde está, fica caro. É, para vir buscar aqui, né? A estrada aqui é muito ruim. Aí tem que ir lá para a exposta, lá, dar a volta, subir lá em cima, descer para o mata fora para pegar. Antigamente valia a pena, né? É, valia, mas... Hoje não tem jeito mais não, porque antigamente era aquilo, né? Papai comprava milho dos outros, né? Puxava um cargueirinho, ralado, ia na bagageirinha, ia lá embraçar, que a bagageira você viu lá. Foi até o pneu sair no caminho, ficar só com o ar, coitado, sofreu esse dia. E depois ele arrumou, trabalhou um tempão, depois ele não aguentou mais e parou. Guardava porco para vender no mercado. Vocês chamam daquilo, eu chamo, acho que de charrete, vocês chamam de bagageiro, é isso? É, tem a bagageira e tem a charrete. É diferente? É diferente. Bagageira é para levar carga? Bagageira é de carregar carga, charrete é de mais de passeio. Ah, tá, então é isso que é o nome. Eu não sabia essa diferença. A charrete é assim, ó. Ela pega assim o pau, faz isso. Aí depois você põe os gradinhos assim. Para dar o molejo. É, depois põe em cima da mola, amonta ela, põe em cima da mola e põe na roda, no eixo. Tá aí pronta a charrete. O varão, ela é tipo da bagageira, mas só que era charrete. Tá, e o bagageiro é diferente? A bagageira é quadrada, tudo quadrado, o pau não tem negócio de volta. Sei. O só é quadrado, ali carrega porco, carrega terra, carrega areia, carrega o que você quiser, tijolo. Mas aí faz uma caixa em volta dela, não? Como é, que é? Ela é fechada, ela e lá atrás tem uma tábua que você abre ela. Abre. Tem dobradiço, você abre. Ah, igual um caminhão daquele basculante, né? É, igual né? Caminhão. É igual caminhão, tem a tampa lá atrás para abrir. Tá certo. A carroceria dela tem a abertura. E tem o banco em cima aqui para você sentar. Uhum. Passeia assim, se quiser. Não tem problema. Mas a charrete era o mais certo para passear. Legal. Tinha as capotinhas, ponhava em cima. Beleza. Era chique. Chegamos, mas foi um dia curto de trabalho, hein? É. Pensei que você ia ficar lá o dia inteiro. Pensou, né? Fugiu da chuva? O que que foi? Fugiu da chuva. É, porque essa estrada aí na chuva não é boa, não. Ah, a bolsa. Obrigado. De nada. Cheguei mais do almoço, hein? Pois é. Não, chegamos antes de fazer o almoço ainda.
aqui, ó, a arte que eu faço aqui, ó. Ah, isso aí você traz pro passarinho? Pendurar aqui. Mas vai pendurar verde assim? Esse. Ah, é porque esse aí é mais pequeno, né? Não, eu vou pendurar o grandão aqui. Mas grandão não. Larga lá pra não tirar a pena pra comer. Aí era bom ter um que ajuda, não era? Mas já apoia no joelho, já fica mais fácil, né? Aqui o joelho tem que trabalhar, né? Isso aí é pro passarinho. Qual é que o senhor vai levar? Então, eu prefiro levar um... Esse aí acho que é bom, né? É bom. Eu acho que esse aí tá bom pra eu levar. Tira essas folhas aí, Miguel. Põe aqui. Depois eu desço aqui e pego. Eu pego com o carro aqui, é mais fácil, né? Não vai levar lá, não? Ah, pode deixar aí que eu desço e pego. Porque é bom ele soltar o mé. Ah, pra não manchar o carro, né? Ô, seu Miguel. Pode trazer folha aí, Miguel. Depois, se eu podia pegar essa parte que já tá amarela, a gente tira pra comer aqui na sua casa. Queria tirar já, pode tirar. É, pode ser também. Porque eu não vou levar essa madura aí que vai... Ela já tá até aberta, né? É. Vou pegar a serrinha lá. As costas pegando, é a picada de abelha? Você sabe o que eu costumava passar quando a abelha picava? É cebola. Mas cebola é bom, né? Tá fazendo outra coisa. Cebola, a lâmina da faca. Cebola é bom até pra purgão de coxa. Ah, é? Ah, é. Corta ela, põe na água, deixa ela derretendo, a água vai deixar ela a pata na planta. Pra cortar com a chacinha, uma serrinha é melhor, né? Ah, eu não corto na faca, né? É, a faca é ruim, é. Aí, essa aí já fica aí pra nós comer. Ô, seu Silvestre, quanto que é esse cacho aí? Quanto que é? É. Ah, quanto tá pra ver, né? Quantas bananas dá. Então conta aí, senão como que eu vou pagar? Não vou pagar nada não, capaz, eu gosto. Oh, meu... Então nós agradece. Ninguém vai pagar banana, não. Ô, seu Miguel, vamos colher a taquara lá pra fazer o balaio ou não? Vamos. Vamos? Eu descanso um pouquinho, vamos. Tá certo. Vamos levar essa banana. Quero tá. Almoço, depois eu venho buscar aqui com o carro, tudo bem? Tá. Acho que é uma boa, né? Seu Silvestre, então, obrigado pelo passeio, obrigado pela banana. Quer falar mais alguma coisa que não ficou na garganta e não conseguiu falar aquela hora? Não, acho que eu já menti demais, né? Já mentiu demais. Ai, ai, ai. Ô, seu Silvestre, tá com quantos anos? Eu? É. Eu tô com 67. 67, né? É. Então daqui pra frente, o que o senhor pede pra Deus quando o senhor faz oração? Ah, chegar aos 100, né? Chegar aos 100? É. Sem doença? É, sem doença também. Aí a gente pede pra Deus fazer tudo de bom, né? Nós precisa ter saúde pra trabalhar, né? Mas o senhor trabalha, né? Porque eu vejo que o senhor acorda cedo. Ah, é cedo. O senhor sobe lá pra cima, né? Onde que nós fomos hoje e volta no fim do dia, não? Aí eu não... Hoje eu não fico... Não, hoje não, não, mas hoje é sábado, né? Não. Mas hoje eu não fico mais na roça mofando lá muito tempo, não. Não. A Miguel não levou manga pra penha? Eu acho que ele levou um pouco. Ele deixou algumas aí pro senhor. Então tá bom. Então obrigado. Nada. Vou encerrar esse vídeo. Depois eu pedi pra penha mostrar, pra alguém mostrar pro senhor como é que saiu na internet. Ah, vai sair bom. Vai sair bom, vai. A joia. Então, bom fim de semana pro senhor. Igualmente, senhor. Depois eu venho buscar as bananas aí, tá? Tá. Obrigado. Eu vou cobrir ela. Pra quê? Pra ninguém ver? Não, passarinho. Ah. Vou cobrir ela aqui. Mas tá? Ela tá verde, o passarinho vai comer? O passarinho vai... Vem pegar essa aqui, ah. Ele vai sujar de baixo, né? Ah, vai sujar de baixo, tá certo. Passarinho é danado. E aí, o senhor vai fazer o almoço agora ou não? Agora eu vou... Ou já tá embalado ali? Vou mexer, já está começado, né? Já está começado. Começado o almoço. O que, que o senhor vai fazer hoje, por exemplo? Ah, hoje eu vou fazer arroz e feijão. Mas não vai ter uma carninha? Eu acho que vai ter carne de sapo. Como é que é? Carne de sapo. Que isso? É. Não, eu não estou querendo comer, não precisa falar que é ruim, não, que eu, não vou, eu já estou convidado em outro hoje lugar. Hoje eu não vou fazer carne, não, porque eu não posso comer muito também carne. Sei. Hoje é a verdura. Mas por que você não pode comer carne hoje? Ah, muito não. O organismo não aceita mais? O organismo vai indo, sai, não sai lá embaixo, né? Ah, em top? Top. Em top, é. Mas é verdade, a carne é top mesmo. Carne. E o violão?
violão tá ali. É, mas hoje você não tá inspirado também. Hoje mais tarde eu vou mexer com ele. É, então se eu escutar uma musiquinha eu desço aqui pra filmar o senhor tocando. Ô, seu Silvestre! Ô, seu Silvestre! Esse é o violão? Esse é o violão velho que eu tenho. Vai tocar pra nós, então? Ah, esse ele funciona, né? Bom dia, como vai? Passou de onde? Ah, mais ou menos. Mais ou menos? Ô, seu Silvestre, você vai tocar aqui? Seu fogão não tá aceso lá? Meu fogão tá. Então, vamos tocar na cozinha, fica bonito. Mas, será? Né? Ou o senhor não vai ficar confortável lá? Não, se quiser tocar lá, toca lá também. Ah, é mais legal, né? Pode entrar aqui. Pode deixar, melhor baixar a TV, né? Pra não escutar o barulho. Já que vai acabar isso aí. Quiser esperar acabar? Ah, não, o senhor que quer acabar, esperar acabar, né? Acabar. Então, o senhor quer assistir, né? Aí, mais de 100. Não, então senta aí, vai assistir. Tem uma parte boa aí. Então vai, então. Eu vou só filmar, tá? Passando aí a mandioca brava. Seu irmão tá assistindo lá também. Essa filmagem pega a voz também? Pega, mas eu corto depois. Ah. Depois eu corto. Que é a farinha de pumba ou farinha d'água do norte e do nordeste do país. Cozinhando a galinha velha que a minha irmã me deu. Não cozinha. É. Eu cozinhei aqui, ó. Quer ver? Ah, tá na pressão? Fava seca. Mas não sei se cozinha. A fava seca com galinha velha? É. O dente vai trabalhar hoje, eu então. Eu acho que não cozinhou essa coisa aqui, não. Eu vou... Vai fazer um teste, né? Fazer um teste. Vou ter que voltar no fogo pra ver. O armão vai pesar pra meio-dia, 1 hora da tarde. É. Galinha velha, minha irmã, a galinha dela, você tem um acidente com a galinha lá. Parece que até cozinhou. É, amoleceu. Ah, parece que dá, né? Ah, não tá ruim, não. Tá bom. Tá ótimo. Fava é muito gostoso, né? Eu gosto mais de fava do que feijão. Isso aí é o quê? Isso aqui é galinha velha também. Não quer cozinhar a cabeça da galinha. Então eu faço um virado, né? Ah, aí você vai fazer virado. Aqui depois eu toco farinha aqui. Uhum. Nem cachorro não come. Thank you.
quem que você tá aprendendo, seu Silvestre? Ah, eu aprendo por minha conta mesmo, né? Ué, mas... Tem o Beto aí, né? Ah, tem um livrinho. Ah, não tem professor? Não. De vez em quando eu pego uma aula com algum aí. Ah, bom. Mas e aí, o senhor foi começar a tocar e cantar depois de velho? Só depois de velho. Faz quanto tempo? Ah, faz uns 5 anos já. 5 anos. Tá saindo já alguma coisa, né? Eu faço o floral do menino da porteira também, aprendi com o vizinho ali. Tudo, se eu soubesse, eu ia cantar ela. Eu ia perguntar por que você não estava cantando mesmo. Porque eu não sei ela tudo. Se eu soubesse, que é a cadeira ali. Eu não tenho essa música. Uhum. E aquela cadeira ali que está ali, aquela cadeira antiga, né? Aquele naquele canto ali. Essa aqui? É. Não, a outra ali, aquela. Lá meu pai que fez, é antiga. O pai que fez? É. Por que essa cadeira era especial de alguma coisa, não era? Aí meu pai gostava de fazer essas coisas, né? Cadeira. Mas por que ela tem essa coisa do lado, é tudo, assim? É tudo embutido, não tem prego. Ah, não tem prego? Não, não tem nenhum prego. Ah, que legal, é tudo encaixado. Olha que legal. Não tem prego. Não, tem uma outra ainda aí, mais antiga que essa. Deixa eu ver se eu acho ela por aí. Você vê se acha? Onde será que ela tá? Ao fogo, né? Pode deixar morrer. Achei! Nossa! Essa aqui, essa aqui também que, não tem prego. Que não. Bonita essa cadeira, né? Essa aqui é... E essas madeiras, ele serrava o quê? No serrote e as tábuas? Como que ele tirava? Essa aqui ainda tem prego, mas a maioria... Ah, essa tem prego, essa tem prego, é verdade. Agora eu tô vendo também. Mas a maioria das coisas que ele fazia não tinha prego. Mas ela é embutida também. Uhum. Tem uns encaixes, né? Tem uns encaixes. Eu acho que ela não tinha prego, porque eu falei. Puseram prego, né, depois. Então, tá com cara, isso aqui, será que foi feito depois, não? Foi feito depois. É, vai ver que ela era de outro jeito mesmo. É, porque é só aí que tem prego? É só aqui que tem prego. Ah, daqui botaram depois pra reforçar depois. Alguma coisa assim, né? Mas você vê que ela é rústica aqui, né? É rústica. Olha só que linda. Seu pai, como é que chamava a profissão dele? Carpinteiro? Meu pai só não foi motorista, mas ele é carpinteiro. Fazia de tudo. Foieiro. Foieiro é o quê? Faz calha? Não, foieiro é que faz. Põe fundo em bacia, faz, pega apoio, faz qualquer coisa. Sei, né? Sei. Mas de cobre também ele mexia? Cobre tudo, mexia com tudo. Então ele batia... Estanho, fazia soda de estanho. Aham. Eu gostei dessa paisagem aqui, ó. Achei bonita, é. Isso aqui que é? Semente de abacate. Mamão. Mamão. Fava. Ali tem uma sandália havaiana. É, e o que é isso aqui, Fê? O que é isso? É o melhor acelerador que saiu para carro. Eu guardei, eu vou arrumar ele. Como é que marca que é isso aí? Ah, é da Volks, né? É da Volks. Foi na Brasília, na Havaiante. E você vai usar ainda isso aí? Vou usar, vou deixar novinho. Uhum. Que agora vem de plástico, né? Acelerador de plástico? É, vem de plástico, por carinho. E essa cinza aqui, por que o senhor guarda? Ah, eu tô arrumando pra penha lá pra fazer o sabão, mas essa cinza é fraca, né? Então tem que trazer uma lá da cidade pra melhor de... Qual que é a diferença de cinza fraca e cinza forte? Qual que é? Que a minha cinza aqui é queimada, muito bambu, né? Ah, o bambu da cinza fraca. É. Não rende pro sabão, é isso? Ah, será? Não rende, ela é fraca, né? Aham. O senhor já fez sabão alguma vez, não fez? Ah, já fiz. Ajudei minha mãe a fazer, né? Aham. Uhum. Quer tocar mais lá, não? Ela tá filmando?
Tô filmando. Ih, depois vai sair besteira. Não, você não falou besteira. Ainda não, né? Ainda não. Vamos tocar mais. Seu Silvestre, o senhor nunca quis casar? Ah, nunca. Tentei, mas não... Tentou? Tentei, mas não... Mas por que aconteceu? As mulheres certas não chegou? O que era? Ah, muito difícil, né? É? Mulher é complicado, né? É. Mas e daí? Como é que foi? O senhor tentou casar? Tentou namorar? Como que foi, assim? Desistiu na hora do casamento? Ah, eu namorei três moças só. Três? Diz que... Tudo na vida tem que fazer só três vezes, né? Uhum. Se não deu certo... Não pode fazer mais. Uhum. Mas já é... Insistir. Mas já é burrice, né? Burrice. Tá certo. Mas qual que era o defeito delas? Ah, o defeito delas é que ela queria mandar em mim já no começo, né? As três? É, todas elas. Todas elas. Aí já caiu fora, então. Não queria que eu ficasse dependendo de nada, né? Aí... Ah, então, porque daí o senhor queria, o senhor sabe, hoje o senhor sabe lavar roupa, cozinhar? Ah, eu faço tudo. Faz tudo? E às vezes eu faço melhor do que mulher ainda. Ah, então o senhor não queria ficar na dependência delas? Ah, não é até bem isso, né? Mulher é complicado, né? Todos os homens falam que mulher é complicado. Uhum. Não é fácil, não. E filho, o senhor nunca teve vontade de ter filho? Ah, não, eu não. Filho é só lá com as mulheres. Não, mas então, mas assim, um filho seu você não queria? Não, nem eu, adotar. Eu tinha vontade de adotar, mas só que agora já não tá dando mais. É, você tá com quanto? 60 aí? 67. 67. Se eu tivesse aí uns 50 anos, 40 anos. Dava pra pensar. Dava pra pensar em adoção. Mas e o senhor não acha ruim de morar sozinho? Ah, não, não, eu. Tranquilo. Tranquilo. Muito tranquilo. Mas o senhor morava aqui com quem? Que era com a sua mãe, por último? Eu tô morando sozinho só de 2008 pra cá. Então faz 11 anos. É, 11 anos que minha mãe morreu. 11 anos. Ela faleceu. Mas então, quando sua mãe morava aqui, o senhor ajudava ela no fim da vida? Ajudava. Ajudava em tudo. Em tudo? Precisava. Mas ela fazia comida? Ela conseguia fazer? Não? Ela fez até um... Até os 80 anos ela fez comida. Depois foi a...
Aí não teve jeito, não aí deu, passei mas... a cozinhar. Depois o senhor começou a cozinhar. Mas o senhor já sabia? Eu já fazia alguma coisa. Ah, já fazia alguma coisa. E já fritava ovo. É. Mas então, o senhor tava falando, né, faz de tudo, né, de comida. Tem que fazer de tudo, né. Aí eu perguntei onde que você aprendeu. Aí você falou que aprendeu na televisão, né? Aprendo na televisão. Pela televisão a gente aprende muita coisa, né? Aprende. Receita. É. Internet também? Internet. Eu não tenho internet, mas eu pego tudo na televisão. Mas aí você pega dos outros? É. Tá passando um cavaleiro lá? Ah, já foi. Tá longe, tá longe, tá longe. Aqui na escada não filma? Filma, mas aí é que ele já saiu. Saiu do lugar que a câmera consegue pegar, né? Ele tá, ficou atrás do... Ele pega até uns 100 metros. Ah, não, ele pega lá naquela pedra ali, pega. Pega e traz pra perto, assim. Só que aí tem que ter a mão firme, né, pra não balançar. E essas figuras que tá aqui em cima, o senhor tava falando, aquela é um diploma seu, do que é? Diploma de? Diploma escolar. Ah, diploma escolar. Quarta série que eu fiz. Ah, da quarta série. E o de baixo, o que é? De baixo é uma gincana que eu fiz lá de Secretivo, lá em Brasópolis. Eu ganhei em segundo lugar, eu só não ganhei em primeiro lugar, porque a corrente da bicicleta escapou. Bicicleta que é a Gorica. Ah, era corrida de bicicleta? É. Ah. Daqui a Gorica ali. Ah, daquela que só eu fiz ali. Só eu que tinha Gorica. Aham. Uhum. Escuta aí, aquele outro ali é o senhor jovem? É, tinha 17 anos. 17 anos. Mas como que era? O fotógrafo vinha na casa das pessoas? Não, ele tinha que ir lá, né? Tinha que ir lá. É. Mas ele fazia colorido assim, não? Fazia. Não, aquele retrato ali eu que... O senhor que mandou? Reprodução. Ele. Reprodução já. Ele já é reprodução. E aquele lá que parece o Pedro II, quem que é? Ele é o Arfer. João Dio, Antônio Dio, Arfer Antônio Dio. Mas ele é parente seu, né? Era. Ele é o quê? Avô da sua avó, não? Aquele homem ali, eu acho que já era bisavô do meu pai. Bisavô do seu pai? É. E aquele último do lado direito ali? Aquele é o pai da minha mãe. Pai da sua mãe. Avô meu. Ele era mais morenão, não? Ou a impressão minha? Não, ele... É o jeito que fizeram, o fotógrafo pintou, ele, né? Ele era... Do lado da minha mãe, ele era mais moreno mesmo, né? Ah, ele é um pouquinho mais moreno, né? Tô vendo. E essa casa aqui, o seu Silvestre? Ela é construída de tijolo ou é de pau-pique? De tijolo. Tudo de tijolo? De tijolo. Quando o senhor nasceu, já tava feita ela? Já. Já tava pronta? Ah, essa aqui já tava... Eu nasci aqui, né? Nasceu nessa casa, de parteira, de certo, né? Ah, era. É. A mãe contava como que era, não? Ah, eu falava pro senhor, naquela época, que a época era difícil, médico, né? Sim. Não tinha. A época era tudo na base do sulavanco mesmo. Sulavanco. Tá. Agora, o piso não era essa coisa aqui, não, né? Essa casa aqui era de... Suaio? Era de suaio. Ah. Quando meu pai morreu, era de suaio. Em 86, que ele morreu. E o que, que fizeram com as tábuas do suor aqui? Ah, tava tudo caranchado. Ah, é? Tudo pra lenha, fogo. Mas então não era madeira boa, né? Ah, era pinheiro. Era pinheiro. Ah, pinheiro. Pinheiro natura, né? Aqui só tem um porão, só tem um pau aqui que... Que aguentou. Que aguentou, porque ele é óleo vermelho. Óleo vermelho? Aí eu fiz duas vigas, uma pra lá, outra pra cá dele, e ele ficou no meio das duas vigas. Sei. Pra pôr esse falange. Aham. Uh-huh. Mas ele não tá segurando a laje, né? E ele não, que tá segurando a laje mesmo, é as vigas, é as vigas que o senhor fez, né? É. As vigas dessa 20 centímetros. Aham. Uhum. Agora essa porta aqui tá com cara de ser antiga, né? Ah, essa aí é antiga. O senhor sabe que madeira que é? Tá com cara de ser cajarana ou cedro, ah, ali? Ah, essa aí é... Deve ser pinheiro também. Não, mas tá escuro. Será que pinheiro? É, você acha que é pinheiro? Muito madeira melhor, é os batentes. Aham. Uhum. Portal. E aí, quer tocar mais alguma coisa ou não? Ah, senhor que sabe, senhor que chamou eu pra vir aqui. É, convém mais. Vou passar aqui o Bruno Marrom. Né? Esse aqui eu canto também, mas... Opa. Thank you.
A música é danada, deu pra fazer pra mim. Pra aprender, né? Aprender ela. Ainda tô meio raneta com ela. Ela não tá muito do jeito que eu quero. Eu também tô com a garganta ruim. É? Então, que tá. Gripou um pouquinho? Tomei chuva, né? Tomou chuva. Fala chuva que eu tomei. Ô, seu Silvestre, eu tenho uns sacos aqui na sua sala. O que são esses sacos aqui? É café. Café? É. Onde você colhe esse café? Ah, aqui no Bananá que nós fomos lá ontem. Ah, no Bananá que nós fomos lá em cima. Aqui, então, aquilo lá é resto do cafezal que tinha lá, não? É resto. É sobra, né? Lá virou Bananá, tem só uns pés de café. E lá. Alguns pés de café ficaram lá. É. Aí você colhe e vai guardando. Vai guardando. O seu Silvestre, domingo o senhor trabalha ou não? Ah, não. Não uso trabalhar, não. Não, né? Eu vou cortar banana lá, tudo, mas... Mas por quê? Porque o senhor respeita o domingo? Eu respeito domingo, né? Aham. Uhum. Vem lá de trás, né, essa história? Vem lá de trás essa parte aí. E qual que é a diversão do senhor? Tocar um violãozinho, assistir uma televisão? É, isso só. E escuta um rádio também? Rádio, de enquanto eu escuto. Tem um rádio meu lá na cozinha. Eu vi na cozinha lá. O que, que o senhor escuta na rádio? Ah, pega moda, né? Pega moda. Ouça as músicas antigas. Ô, seu Silvestre, mas então é isso. Já filmei o senhor tocando. Eu vou voltar hoje para São José. É? É. Eu ia voltar amanhã, mas eu tenho que fazer uma mudança de casa, né? Ah. Então amanhã cedo, 7h30, o caminhão tá lá, então tem que voltar. Vai mudar de casa? É, eu vivo mudando de casa. Nossa. O senhor nunca mudou de casa na vida, graças, né? Graças a Deus, não. 67 anos na mesma casa, né? Na mesma casa. Eu já passei por umas 30 casas. E amanhã vai ser mais uma mudança. Mas pra outra cidade, pra outro lugar? Não, é pertinho, é 3 quilômetros. Mas é que hoje eu alugo as casas, sabe? Ah. Eu não tenho, mas eu não quero ter mais nada meu. Dá muito trabalho ficar cuidando das coisas nossas, então eu resolvi mudar porque alugar porque é mais fácil, né? Ah, mas tem que ser aluguel barato, né? Mas e... agora não tá filmando não, né? Tá filmando. Você quer que desliga? Liga um pouco, mas eu... Então vou desligar. Então, tchau pro senhor. Tchau. Obrigado por tudo, viu? Obrigado as bananas que o senhor deu. O passeio ontem foi muito joia. E eu desliga aí que eu vou falar.